Os Estados Unidos confirmaram apoio à entrada do Brasil na Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. A embaixada americana enviou carta à OCDE comunicando que quer o Brasil como próximo país a iniciar o processo de adesão. Vamos saber os detalhes desse assunto com Selma Dias, que está no Palácio do Planalto. Oi, Selma, bom dia para você. Oi, Renata, bom dia a você e a todos. Olha, a expectativa é que os Estados Unidos formalizem hoje em Paris o apoio à entrada do Brasil na OCDE, que é a Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. Os americanos colocaram o Brasil como prioridade na lista de indicação. Isso quer dizer que a gente tem preferência em relação à Argentina e também à Romênia. Essa notícia foi comemorada nas redes sociais pelo ministro de Relações Exteriores, Ernesto Araújo. Ele disse que o anúncio desse apoio comprova mais uma vez que o Brasil está construindo uma parceria sólida com os Estados Unidos em benefício da transformação do país numa grande nação. A embaixada americana também reconheceu que o governo brasileiro está trabalhando para alinhar as políticas econômicas ao padrão da OCDE, essa organização que tem aí 36 países membros, a maior parte da Europa e também da América do Norte. Quem comentou esse assunto agora há pouco foi o presidente Jair Bolsonaro, lá na saída do Palácio da Alvorada. Veja aí. A notícia foi muito bem-vinda. A gente vinha trabalhando há meses em cima disso, de forma reservada, obviamente. Houve o anúncio. São mais de 100 requisitos para você ser aceito. Estamos bastante adiantados, inclusive na frente da Argentina. E as vantagens para o Brasil são muitas, né? Que vale o nosso país entrar na primeira divisão.